Senhor Jesus, eu te apresento agora a vida da nossa nação. Eu te apresento o coração do Brasil nesta hora, Jesus. Senhor, desce do trono e resgata-nos. Desce do trono e visita-nos. Tem misericórdia de nós, Senhor. Tem misericórdia, Pai, de todas as leis que estão sendo executadas contra nós como cidadãos brasileiros. De todas as falcatruas, Senhor, de toda a corrupção, começando pelos teus altares. Eu clamo primeiramente pela justiça nos teus altares, porque com o teu nome não se brinca, meu Deus. Toda blasfêmia contra o Pai e o Filho até serão perdoadas, mas a blasfêmia contra o Espírito Santo, essa não será perdoada. E é essa que tem sido propagada, Senhor, nos teus altares, falando que é o teu Espírito que realiza milagres e maravilhas, quando sabemos, Senhor, que é toda operação de engano, meu Deus, toda perversão, Senhor. Olha, Senhor, pelo próximo presidente do Brasil, meu Deus. Senhor, faça-se conforme a tua vontade, Deus. Porém, te pedimos, tem misericórdia de nós, Senhor. Deus, prevaleça a tua justiça. Eu coloco a nação brasileira no teu tribunal nesta hora. No teu tribunal, tu és o justo juiz. Bate o martelo, meu Deus. Oh, Deus. Uma nação em que o evangelho entrou tão rápido, Pai. Tão rápido foi difundido, mas tão rápido também foi corrompido, meu Deus. Olha pela casa de oração, um lugar que ainda permanece incorruptível, meu Deus, mas que o diabo tem setado com ameaças, Senhor. O diabo tem setado, Pai, com falsas leis, assim como na bandeira brasileira está escrito ordem e progresso, e sabemos que foi uma ironia do diabo. Sabemos que as bandeiras dos países, Senhor, elas possuem sentidos ocultos, sentidos satanistas, e o diabo ri da nossa cara quando vê ali ordem e progresso. Mas Deus, eu te peço, em nome de Jesus, em nome do teu Filho amado, do teu Espírito que é santo e verdadeiro, a última palavra tem que ser tua para o Brasil. O último decreto, a ordem e o progresso precisam vir de ti, da tua palavra, Senhor. Feliz é a nação cujo Deus és tu, Jesus. Senhor, se houverem 50 justos em Sodoma, tu não destruirás. E no Brasil nós somos muito mais de 50, Pai. Tenha misericórdia do nosso país, Senhor. Tenha misericórdia do teu povo, Senhor, que chama pelo teu nome, Senhor, que se humilha, que ora, que se arrepende, Pai, dos seus maus caminhos, Senhor, ouve. Ouve, Senhor, e sara a nossa terra. Sejas o nosso presidente, Pai. Eu te apresento a vida do Jair Bolsonaro nessa hora. Protege, Deus. Protege, meu Pai. Visita esse homem, Deus. Visita no oculto, visita no quarto, visita em sonhos. Guarda a vida dele. Guarda, Pai, de toda a operação do diabo. De toda conspiração, meu Pai, demoníaca. Oh, rabaxerie, cantalaiera, lalalalala, soere. E derrama um bálsamo, Pai, que cura, que transforma.
Honra, Senhor, aqueles que são dignos de honra, aqueles que têm feito a Tua vontade. E envergonhe todo aquele que blasfema contra o Teu Santo Espírito. Amém e amém.